Crafters, eu sou a Tiara Ney e tô aqui hoje com um presente. Mas não é um presente pra você exatamente, é um presente pra você presentear e é um projeto bem diferente. Semana que vem, dia 8 de março, é celebrado o Dia Internacional da Mulher e muita gente associa essa data como o dia de uma manifestação que aconteceu em algum lugar e mulheres queimaram sutiãs, né? Mas essa história não é bem assim não. Outro dia com a cientista social Ana Prestes e lá ela contou que toda essa história começou em Petrogrado, que é atualmente São Petersburgo, né, na Rússia, quando um grupo de mulheres, olha só, formado majoritariamente por tecelãs e costureiras, ou seja, artesãs como nós, elas se uniram e começaram uma greve. A Rússia estava na guerra, né? Primeira Guerra Mundial, e os homens eles estavam nas trincheiras, e a força de trabalho do país passou a ser as mulheres. Só que essas mulheres, elas trabalhavam em condições deploráveis, e eram extremamente exploradas. As jornadas de trabalho delas eram exaustivas, e como os maridos estavam na guerra, elas ainda eram as únicas responsáveis pelo cuidado da casa e da família. E ainda junta a isso o fato de que naquela época as mulheres não tinham direitos políticos, então elas eram exploradas e não podiam fazer nada, né, pra mudar. Sabe, eu sei que é difícil pra gente entender. Hoje a gente pode escolher o que que a gente vai estudar, em que a gente vai trabalhar, em quem votar, mas naquela época não existia nada disso. A mulher, ela não tinha absolutamente nenhuma voz. Aí, em 8 de março de 1917, com essa realidade, vários grupos de mulheres artesãs se uniram e chamaram o povo para uma grande manifestação, reivindicando pão e paz. Era pão para os filhos, ou seja, né, melhores remunerações e melhores condições de trabalho, e paz porque elas queriam os maridos de volta, queriam acabar com a guerra, e não mortos, né, pela guerra, que nada tinha a ver com elas. E essa manifestação, ela contou com muito apoio popular e ela foi tão grande que a força de segurança czarista não teve como impedir, não teve como minimizar. E aí foi essa manifestação de 8 de março, fruto dessa greve das mulheres, que deu origem à Revolução Russa de 1917, que acabou aí com a monarquia no país. Mas não foi nesse dia, nem nesse ano, que o 8 de março foi escolhido como Dia da Mulher. Na verdade, vários grupos de mulheres mundo afora já se uniam e celebravam o Dia da Mulher em diferentes datas e com diferentes contextos, antes mesmo dessa manifestação de 1917. Mas aí, em 1921, Alexandra Kollontai, que era uma líder revolucionária russa, ela sugeriu, durante uma conferência das mulheres comunistas lá em Moscou, na Rússia, que o dia 8 de março fosse oficialmente adotado como o Dia das Mulheres Trabalhadoras, em homenagem às tecelãs de 1917. Essa data, ela se espalhou o mundo afora, mas foi só em 1977, 60 anos depois, que a Unesco finalmente reconheceu o dia 8 de março como o Dia Internacional da Mulher. E eu contei toda essa história aqui para você saber que esse não é um dia para ganhar flores ou para um jantar especial, sabe? Esse é um dia que significa luta e a gente tem que lembrar disso para que ele continue sendo relevante. Não é um dia para comemorar a nossa feliz existência, sabe? É um dia para relembrar todas as lutas que a gente já teve que travar para ter os direitos que a gente tem hoje. E pensar também em quanta luta a gente ainda tem pela frente, né? E agora então, vem o presente. Eu preparei esse cartão pop-up que olha só que fofura. Quando você tira ele do envelope, ele pula e vira uma caixinha montadinha. E eu tô tão apaixonada nisso que me dá vontade de ficar tirando e colocando no envelope em looping o dia todo. Eu estava obcecada. Passava 80% do meu tempo tirando e colocando no envelope em looping o dia todo. O projeto já está disponível lá no site para baixar, no link que está aqui embaixo na descrição desse vídeo. E ó, o meu combinado com você é que é para você fazer e presentear uma mulher, para a gente nunca se esquecer que o mundo é nosso, que a gente pode ser tudo que a gente quiser. Tá combinado? Com o download do projeto feito, eu imprimi as duas folhas do projeto no papel offset de 180 gramas. Eu imprimi também o verso com a estampa que acompanha o kit, pra ficar mais fofinho, lógico, né? Com tudo impresso, eu levei pra Silhouette pra cortar e configurei o corte por linhas.
Nas linhas azuis, eu marquei um meio corte com a lâmina no 3, força 1. Já para as linhas vermelhas, eu configurei o corte completo com a lâmina no 3, força 30. Com todas as partes cortadas, eu fiz a aplicação do pó lacio para fazer esse detalhe aqui que eu aprendi com a minha amiga Val Portugal e que fica com uma aplicação de verniz localizado e dá um charme todo especial para essa peça. Eu apliquei no envelope e no cartão, mas isso eu ensinei a fazer no vídeo anterior de sexta-feira. Se você não viu ainda, já clica aqui em cima nos cards para ir lá ver. Com o pó lacio aplicado, é hora da montagem. Eu vou começar com o envelope, passando cola aqui nas duas abinhas e pressionando com a dobradeira para a cola fixar melhor. Depois a gente parte para a caixinha e eu vou primeiro colar essa abinha lateral aqui, centralizando direitinho os dois furinhos. Aí eu vou pegar aqui, ó, um pedaço generoso de lastex, que é esse elástico fininho, sabe? E vou passar aqui pelo buraquinho e deixar assim. Aí eu vou colar aqui as duas abas do outro lado, fechando o hexágono. Aí eu pego aqui a ponta do elástico e passo no outro buraquinho do outro lado. Junto então as duas pontas e dou um nó, deixando bem tensionado. Aqui é importante ficar bem tensionado, porque é ele que vai fazer a caixinha pular, é essa tensão do elástico. Depois é só cortar a sobra de elástico e queimar a pontinha. Agora a gente abre tudo aqui assim e cola essas duas abas de baixo assim pra dentro. A estrutura tá pronta e só falta agora colar o cartãozinho aqui dentro. Eu passo cola então aqui na base dele e encaixo aqui na caixinha para colar. Passo bem a espátula para firmar. E pronto. Agora é só fechar, colocar dentro do envelope e presentear. Toda mulher tem que saber que ela pode ter o mundo, se ela quiser. E eu conto com você para me ajudar a deixar isso bem claro para o máximo de mulheres que a gente conseguir. Bora? Ainda tem uma semana aí para produzir. Dá para fazer bastante cartão, né? Pelo menos um por dia, que tal? Se você gostou desse conteúdo, não só do cartão, que é super fofo, eu amei mesmo, mas também de conhecer mais da história de luta por melhores condições de trabalho das mulheres, me conta aqui embaixo nos comentários que eu vou adorar saber. Eu contei que eu aprendi mais sobre isso numa aula da Ana Prestes e ela tem também
um livro infanto-juvenil que chama Mirella e o Dia Internacional da Mulher, que eu super recomendo. Agora, lembra de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho pra ficar sabendo quando tem vídeo novo primeiro. Um beijo, tchau! E meu tio, melhorou? Ai, botei fogo. Vai o Guilherme me zoar que eu botei fogo no negócio. Não sabe do meu tio? Ah, droga, botei fogo de novo. Peraí, Guilherme. Em alguma a gente acerta aqui.